Senhor, porque enquanto o culto estava em andamento, os meus olhos olhavam para a igreja de 23, que não desviou a comunhão, que não olhou com óleo de inveja, que não colocou os olhos no seu coração, que não usou de troca comigo, mas quando entrou aqui falou: somente quero ouvir a tua voz. E Deus manda pregar dentro desta igreja. Esses 23 que está aqui dentro vai desembainhar as suas espadas.